Tá no trono, a bomba volta. Tá no trono, a barroca não abarumba. Tá no trono, a bomba volta. Tá no trono, ok. É uma boa uma chorou lá na cheira da dança tudo. A mamãe que garaga. No leito, no. O meu visa americano. Ok. A mano boa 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 boa. Quem te papa? O curi, damjo pala. E curi a quê? Bai, que bai a bai quê? Quê a quê? Bai, o nome é. O pão sou bai a bai quê? Quê, pelo. Ah, por toco. O malá número um anta. Tu não sou bai a bai, beta quê? Ei. O hensem. O banegala na quê a bai quê? Bai a bai quê? Mo quê moço? Da bai ni a quê? Bai. Ogo, akwa mu brike bae. Inu. Mo kwa no ga kwe ya kwe kwe. Ogo. Mi de menu anoche. Mi de me anoche. Akwe ma kwa ni ya mambola mambola se. Eh. Ozi, tita ando week. Ana mambe ndre he dalwa. Kwa ba wa bo nya da gbo. Ori. Aha. Kamjo kwa lawo. Onwi bi wori ki no rifum gate herance. Abumbo yeso. Ina atumegu. É uma coisa muito começa. É porque não é que não é quando. Não é quando. Não sou. Ai do que é um. Ai do que é um.